velocidade. Marcação cirúrgica. Diogo, disputa e ganha. Faz bela jogada, Diogo. Habilidoso. Lançamento aqui feito na direita, já faz o corte de Diogo com toda a habilidade do peito para o solo. Recebe o passe de volta do Zarelli. Lindo. Tem velocidade o Robinho. Fez falta, puxou a camisa do Diogo. O Diogo estava bem aqui do lado direito, foi do lado esquerdo também, continuou bem lá. Diogo dividiu, Tizio ganhou dele, colocou na frente o camisa 11 do Patriotas, vai em velocidade, Diogo, pra bola, por baixo, toca nela. Vem Nacional, Diogo, bom lateral da esquerda, deixou com o Bruno e o jogo tá parado.
vem Patriotas tentando já a virada. A bola vem pra Tizil, na esquerda, tentou fazer a finta, toca na bola ali e afasta o Diego, complementando, chutando em cima do Caio Queiroz. A marcação recupera a posse de bola. O Diogo, boa jogada do Diogo, derrubado. Olha o lançamento para Carlinhos, será que chega? Bola longa, vem na cobertura, Diogo fez a proteção e a bola saiu.